E na tarde desse sábado, os policiais civis, após denúncias anônimas, conseguiram interceptar um veículo na BR-163. Esse veículo, Corolla de cor cinza, que segundo informações, tem participação em um roubo que aconteceu na cidade de Carlinda, em um banco de Sicredi. Ao todo, 4 pessoas foram abordadas. Junto entre a Polícia Civil e Militar, realizaram a abordagem desse veículo Toyota Corolla de cor cinza com placas de Lucas do Rio Verde. A abordagem aconteceu na rua João Pedro Moreira de Carvalho, onde os policiais encontraram uma grande quantidade em dinheiro, supostamente proveniente do furto da cooperativa Sicredi em Carlinda, a cerca de 280 quilômetros de Sinop. O montante estava escondido dentro de uma mala colocada no bagageiro do carro. Ao todo, 4 homens, ainda não identificados, foram detidos e serão encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil, onde devem esclarecer o que estavam fazendo com o carro e o dinheiro. A quantia do valor encontrado ainda será contabilizado. Outro carro que estava junto com o Corolla conseguiu fugir dos policiais durante a abordagem. Nenhum dos detidos conseguiu esclarecer a origem do dinheiro, porém, revelaram que o carro é emprestado. Os investigadores tentaram entrar em contato com o suposto dono do carro e ele não foi encontrado. Os investigadores revelaram ainda que chegaram até os suspeitos após uma denúncia anônima. Já na delegacia, os policiais civis confirmaram após investigações que o dinheiro encontrado com os detidos não é da cooperativa Sicredi de Carlinda, onde depois de um interrogatório foi constatado que o dinheiro foi levado durante um roubo em Lucas do Rio Verde. As imagens são de Douglas Menezes, Franciele Vieira para o Sinop Agora.